Bruxismo pode causar enxaqueca, pode causar quadro de dor de cabeça? Então, muita gente pergunta se dor de cabeça ao acordar ou desconforto na região principalmente do temporal acaba sendo em decorrência do bruxismo. Muitas vezes essa dor acaba tendo uma associação ao bruxismo. Isso muito por conta dos músculos vinculados a esse tipo de atividade. Imagina que durante o bruxismo, durante o apertamento, os músculos elevadores da mandíbula, os músculos que fazem a força para a gente mastigar, acabam tendo uma função ainda mais ativada, né? Então, se faz o apertamento noturno, por exemplo, os músculos não descansam. Então, o masseter, que é um músculo muito grande, fica contraído. O temporal também, que é um músculo grandão que a gente tem nessa região, acaba ficando contraído. Eles não descansam e muitas vezes acabam gerando um quadro de dor, um quadro de desconforto na cabeça, associado muitas vezes a enxaqueca ou quadros de dor crônica.